em meu batera, tudo bom? Meu nome é Marlon Marx e a gente está aqui de novo, mais uma semana. Toda semana a gente coloca conteúdo novo, viradas, ideias legais aqui para a gente aprender junto, tá? Olha só, nessa semana a gente vai trabalhar essa virada que a gente fez no início aqui. É uma virada em sextina, para quem não sabe, sextina são 6 notas em cada tempo, né? E é uma virada que não necessariamente ela é muito difícil, talvez para executar requer um pouquinho de treino, mas para entender ela é fácil, tá? Então, essa virada aqui a gente trabalha basicamente com 2 grupos de notas, né? O primeiro grupo de notas, de 6 notas, a gente trabalha com o paradiddle-diddle. O que é o paradiddle-diddle, né? É uma combinação de mãos, né? Onde a gente trabalha direita, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda. 6 notas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Por isso, paradiddle-diddle. Para é quando é notas, a sequência de toque simples. Direita, esquerda. Para. Para. Diddle é duplo. Duplo, duplo. Diddle, diddle. Sacou? Então é paradiddle-diddle. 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 Tá, beleza? Olha só, nesse paradiddle-diddle aqui, as duas primeiras notas, que é o para, geralmente a gente trabalha com as notas fortes. E o diddle-diddle são as notas fracas. Então, para, ó, para, fortes, diddle, fraca. Para, diddle-diddle, para, diddle-diddle, para, diddle-diddle, para, diddle-diddle. Legal? Tá, olha só, esse é o paradiddle-diddle tradicional, só que a gente vai fazer uma inversão desse paradiddle. A gente vai começar com somente uma nota forte na mão direita, depois já vai direto pro diddle na mão esquerda, depois diddle na mão direita e depois faz a última nota forte na esquerda. Forte na direita, duas fracas na esquerda, duas fracas na direita e uma forte na esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí se tu quiser fazer rápido, ó. Aliás, se tu quiser fazer contínuo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Emendou. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o tempo começa com uma forte e termina com uma forte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sacou? E aí, emendando, ele dá esse efeito de as duas grudadas. Certo? Isso aqui pode ser utilizado, por exemplo, numa viradinha, né? Pode ser utilizado só o paradiddle-diddle invertido. Legal? Tá, então esse vai ser o primeiro tempo, né? Forte, fraca, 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 forte. Legal. O segundo tempo é parecido, só que a gente utiliza o bumbo, que é forte na direita, fraca, fraca na esquerda, bumbo, forte na direita, forte na esquerda. Basicamente isso. Direita, esquerda, esquerda, bumbo, direita, esquerda, forte. Tá? Então, resumindo, a gente só vai utilizar esses dois elementos, esses dois grupos de notas. Paradiddle-diddle invertido, 1, 2, 3, 4, 5, 6, depois no segundo tempo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pronto. E a gente vai ficar alternando, né? São 4 tempos, a gente alterna 2 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, voltou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bem devagarinho. Direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, bumbo, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, bumbo, direita, esquerda. Sacou? Só isso aqui, esse é o padrão. Então, essa virada que a gente fez hoje aqui, se a gente fizesse só na caixa, ficaria exatamente assim, ó. 1, E, 2, E, 3, E, 4, E. 1, E, 2, E, 3, E, 4, E. Sacou?
Legal, só que assim, a gente não vai fazer somente na caixa, a gente vai distribuir em outras peças da bateria. Então, no primeiro tempo, que a gente faz direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, a gente vai começar com a primeira direita no tom. Direita, esquerda, esquerda, direita, direita, e a esquerda na caixa. Legal? Esse é o primeiro passo, o primeiro tempo é esse. Beleza, começando o segundo tempo, a gente faz direita, esquerda, esquerda, bumbo, surdo, caixa. Esse é o segundo tempo. Direita, esquerda, esquerda, bumbo, surdo, caixa. Primeiro tempo, direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda. Segundo tempo, direita, esquerda, esquerda, bumbo, surdo, caixa. Então vai ficar os dois primeiros tempos. Um, e, dois, e. E, dois, e, sacou? E aí o terceiro tempo, a gente faz a mesma combinação que a gente acabou de fazer, só que distribuindo diferente. Aí vai ser o bumbo, a primeira nota, o bumbo junto com o chimbal, abrindo, né, fazendo uma abertura, bumbo com o chimbal, duas ghosts de novo. Direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda. Tá? E aí o último tempo, a gente faz direita, esquerda, esquerda, bumbo, surdo, surdo, prato. Primeiro tempo de novo, um, e. Segundo tempo, dois, e. Terceiro tempo, três, e. Quarto tempo, quatro, e. Primeiro e segundo tempo, um, e, dois, e. Terceiro e quarto tempo, três, e, quatro, e. E aí juntando tudo, e aí juntando tudo, um, e, dois, e, três, e, quatro, e. É isso aí, batera. Espero que tu tenha gostado desse material, dessa ideia de virada, tá? Se você conseguir fazer esse desafio aqui, não esquece, me segue lá no meu Instagram, que é Marlon Marques Oficial, Marlon Marques com I, né? Oficial. E aí aproveita, faz um videozinho, né? Grava um stories fazendo esse fraseado aqui e não esquece de marcar pra gente repostar e divulgar também o teu material, divulgar o teu Instagram, tá certo? Então, cara, se você gostou desse vídeo, não esquece, se inscreve aqui no canal, ativa aquele sininho, dá um like nesse vídeo também pra dar uma força pra gente e a gente se encontra nos próximos vídeos.